Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo ao meu canal. Se você está por aqui, vou pedir para você deixar o like de vocês e se inscrever no canal. Deixe seus comentários e suas perguntas que estou aqui para responder. Correto? Aí está mais uma progressiva, tá? Essa minha progressiva estou fazendo com a minha pistola pulverizadora. Eu já apliquei o produto no cabelo da minha cliente e estou utilizando a minha pistola pulverizadora com um pouco de queratina, gente. Eu não fiz o passo a passo para vocês com uma progressiva, mas da próxima vez eu prometo fazer, tá bom? Então vamos lá. Eu fiz. Passei toda a progressiva neste cabelo, deixei agir por 25 minutos a progressiva com o produto da progressiva. Em seguida, vim com a minha pistola pulverizadora e um pouco de queratina. Pulverizei nesse cabelo todo, tá? Deixei agir. Na verdade, deixei agir não. Penteei esse cabelo todo, alinhei ele todinho. Deixei agir por mais 25 minutos no cabelo dessa minha cliente. Em seguida, fui para minha escovação. Fiz uma escova bem feita nesse cabelo, tá? Sequei, escovei super bem o cabelo dessa minha cliente e pranchei. Gente, faço mechas bem finas. Tem que ter toda a paciência do mundo para que você tenha um resultado incrível, tá bom? Como você pode ver, olha esse cabelo como está cheio de brilho. Muito brilhoso, a cutícula seladinha, fica perfeito, porque quando a cliente lavar na